Depois de anos trabalhando juntos, lá vou eu entrevistar o meu colega jornalista, polêmico, irônico, inteligente e engraçado, Paulo Henrique Amorim. TH, famoso Paulo Henrique Amorim. Bem-vindo. Tudo bem? Muito obrigada. Casa é sua. Obrigada. Sua casa, minha casa é sua casa. Dono de um arsenal de boas histórias, PH divide com a gente suas recordações direto do fundo do baú. Olá, estamos começando mais um Fundo do Baú e hoje o nosso entrevistado é o querido jornalista Paulo Henrique Amorim. Que honra. Muito obrigada obrigado por receber você aqui na sua casa, muito mostrar obrigado as suas recordações pra gente. Algumas, mas eu sei que são valiosas. Você, bom, Paulo, nasceu no Rio de Janeiro. Carioca, hoje, na Glória, hoje é um paulistano. Criado, praticamente. Nunca, jamais. A gente sai do Rio, mas o Rio não sai de você. Eu sou carioca, nascido na Glória, ou seja, perto do centro da cidade, mas eu me criei praticamente na periferia do Rio, nos subúrbios do Rio, na Zona Norte. Eu morei em Cascadura, morei em Madureira, morei em Guadalupe, morei em Marechal Hermes, morei na Vila Cosme. Nossa, rodou, hein? Rodei. Eu conheço a perifa do Rio muito bem. Foi lá que eu aprendi tudo. Lá que você começou na sua carreira também? Não, a minha relação com o mundo, com a vida, com as pessoas, né? É uma experiência muito rica, sempre estudei em escola pública e essas recordações são eternas, né? Indeléveis. Sem dúvida. São Paulo quando? Eu vim para São Paulo em 1967, quando eu saí do Rio para trabalhar na revista que hoje não existe mais, chamada Realidade. Uhum. Era uma experiência editorial muito rica, pioneira. E eu fiz parte de um grupo muito desafiador, brilhante, muito talentoso. E de lá eu fui ser o primeiro correspondente da Veja em Nova York. E aí, quando acabou essa temporada em Nova York, eu voltei para cá nos anos 70, no início dos anos 70. E aqui fiquei até 1983, 84, quando voltei para o Rio. Voltei para o Rio, para o Jornal do Brasil, aí fui para a TV Manchete, depois fui para a TV Globo. Da TV Globo no Rio, fui para a TV Globo em Nova York. E aí voltei para São Paulo, quando saí da Globo, para fazer a Band. E aí, desde então, eu estou em São Paulo, lá se vão, portanto, em 1997, 17, 3, 20 anos. 20 anos em São Paulo. Em São Paulo, mas eu continuo no Rio. É, continuo no Rio. Tem sua base lá também, vai sempre lá. É. Família ainda tem bastante? Tenho família lá, tenho as memórias, as recordações. Eu chego no Rio de Janeiro, eu vou andando no táxi em direção à Zona Sul, vou olhando para os prédios, e ali eu me lembro de tudo, os amigos, é casa, namoradas. Né? Lá é casa. Casa, é. Mas engraçado, porque você é um workaholic, você adora trabalhar, você é ligado 24 horas por dia, e isso Sim. não tem muito a ver com a fama do Mas carioca, fama, né? Isso tem fama, mais a ver com o paulistano. Essa fama é completamente falsa. É, né? Assim como é completamente falsa a fama de que o paulistano só trabalha. Quem disse? Esses são estereótipos que não correspondem à verdade. Ah, Paulo, me diz nem uma o carioca coisa. É vagabundo, nem o paulistano é workaholic. Nem todos. Sim, não é possível generalizar, claro. Ainda mais com tanta gente, né? É. Foi difícil para escolher esses objetos? Você tem muita recordação? Você guarda muita coisa? Eu não sou muito de guardar coisa, não. Eu selecionei algumas coisas que estão assim mais à minha disposição, no meu campo visual, aí da minha atividade. Eu trabalho muito em casa. Uhum. E são recordações que me falam com muito de situações muito agradáveis, mas eu não sou de guardar cacareco, não. Tá, então isso não é coisa que fica guardada, na verdade. Não, é uma não, coisa não. Que está ali. É uma mostra que eu consulto, que eu vejo toda hora, que eu esbarro nelas toda hora. Que bacana. Vamos começar? Vamos embora. Vamos começar. Você é quem escolhe, tá? Sim, você eu escolhi. Pode pegar o que. Bom, já que a gente estava falando do Rio, essa é uma foto de julho de 1978. E da qual eu gosto muito. Está na minha mesa de trabalho.
Aqui, a menorzinha é a Maria, minha filha, que é minha filha única, a quem eu trato até hoje de Maricota, embora ela hoje já seja mãe de 3 filhos. E aqui são minhas sobrinhas queridas, filhas da minha irmã. Aqui, essa aqui é a Bel, aqui é a mais velha, a Paula, e aqui é a Nanda. A Paula é uma dedicadíssima e eficientíssima funcionária da Embaixada do Brasil no Uruguai. Ela fez a carreira no Itamaraty. A Bel é uma poetisa magnífica e compositora, tem um livro de poemas agora que está na Amazon, eu li na Amazon. É um livro de poemas em inglês, elas todas são filhas de diplomata. E a minha irmã foi casada com 2 embaixadores, então elas tiveram uma formação internacional, né? Falam inglês, falam espanhol muito bem. E a Bel escreve poemas, escreve letra de música, tanto em português quanto em inglês. E a Nanda é uma professora brilhante, hoje está em Nova York. E a caminho de voltar para a terra querida dela, que ela ama, que é Portugal. E essa foto é muito significativa para mim, porque como elas eram filhas de diplomata, pouco viviam no Rio e pouco conviviam com a minha filha. E essa é uma foto que... As únicas primas, as únicas primas. Então essa foto me fala muito porque... É um dos poucos encontros que elas tiveram e eu gosto especialmente da cara da minha filha, que era muito debochada e é até hoje. A quem será que ela puxou, né? É, muito debochada, fazendo careta e as 3 tomando sorvete. E o bacana disso tudo é porque isso aqui é a Praia de Ipanema. É a Praia de Ipanema porque elas iam para casa da minha outra irmã, que ficava em Ipanema. Então elas iam para lá, vestiam a roupa de banho e a minha irmã levava, que tirou essa foto, levava elas para tomar banho na praia. Essa foto está em cima da minha mesa de trabalho. Uma bela recordação, deixa eu ver. E a Maria, então, já te deu 3 netos? Me deu 3 netos. O outro, minha filha me deu 3 netos. O mais velho é o Francisco. A do meio é a Maria Isabel. E essa aqui também está na minha mesa de trabalho. É a Maria Isabel com os primeiros passos que ela dá para se alfabetizar. Outro dia nós nos encontramos para um café da manhã e eu quis saber se ela de fato já estava sabendo escrever. Isso foi há pouco tempo, faz 2 fins de semana. E ela me disse aqui, do vovô. É do meio? Aqui em cima, é a do meio. Bebel é do meio. Sim. E aqui em cima está Fran José. Fran, né, que é o nome do Francisco, do irmão mais velho. Do irmão, é isso. E José, o caçula. Então ela botou Fran José. Grilo é o nome que quando o Francisco, a Maricota estava grávida do Francisco, a Bebel, por uma certa manifestação de ciúme, apelidou o bebê que estava para nascer de Grilo. Então dizia que era, vem aí o Grilo. Mas o Grilo, na verdade, é o José, o terceiro. É o José, é o terceiro. Ah, tá. Então ela botou aqui, Fran, que Grilo. É o mais velho, José Grilo. Porque de onde é que ela tirou o Grilo? O que tem de ruim no Grilo para ela pôr o nome do neném? Apelidou o irmão que estava para ouvir de Grilo. José Grilo. E aí eu brinco com ela, como é que vai o Zé Grilo? Aí ela hoje já está meio sem graça de ter dado esse apelido. E Queen, que é o sobrenome deles. Porque a minha filha casou com o Frank Queen. Que chique, é um rapaz. Não, é um baiano. Jura? É um baiano, filho de americano, que tem o sobrenome Queen. Então, ela... Tipo McQueen, só, deve ser parência. Não, é. Então, eles se chamam... Francisco Amorim Queen, o que tem um som meio... Maria Isabel Amorim Queen e José Amorim Queen. Então, por isso que ela escreveu aqui. Agora, o desenho embaixo, eu não sei bem o que é, mas provavelmente ela estava querendo fazer um coração, né?
Ou uma joaninha, parece. Uma joaninha. É. Uma, a joaninha dentro do coração. Joaninha dentro do coração, perfeito. É. É. E aí eu achei que ela estava indo muito bem, dei muitos parabéns a ela, e pedi para trazer, porque isso aqui foi a primeira prova que ela me deu de que está se alfabetizando sabendo escrever. Na Maria você guarda coisas, não? Esse é também bilhetinho, primeiras escritos na escola? Não. Não tem essas recordações assim de infância dela? Tenho muitas fotos, muitas coisas dela, mas... Presentinhos aqueles de Dia dos Pais, não, né? Aquelas coisas. Não. Ah, tenho. Agora, por exemplo... Não tem coragem de jogar fora certas coisas. Não, mas eu também não sei onde está. Ô, Paulo, agora tendo neto homem, né? Você teve a experiência de ter uma filha e agora a experiência de ser avô de dois meninos e uma menina também, porque a relação de avô também é diferente da de pai, né? Como é que está sendo esse... Não preciso... repisar aqueles lugares comuns, né? Mas ser avô é uma experiência magnífica, incomparável. Eles moram em São Paulo? Eles moram, lamentavelmente, eles moram em Piracicaba, porque o Frank trabalha em Piracicaba. Ah, mas menos mal, né? É, mas é distante, né? Eu gostaria que morasse aqui do lado. Que viesse lanchar com o vovô. Toda hora. Ah. É. Mas eu sou aquele tipo de avô que tem como objetivo estragar os netos. A minha tarefa, a minha preocupação é estragar os netos. Tipo? É tipo dar presente, comida que não pode, fazer o que não pode. Tudo que eles querem fazer e a mãe não deixa, eu faço a questão de fazer. Vamos continuar? Bom, essa aqui é uma dedicatória, é um autógrafo. É uma lembrança que eu tenho, que eu penduro também no meu escritório. E é a seguinte, aqui está o Pavarotti, a Paolo Caramente, Luciano Pavarotti. Caro, carino, é italiano, é com carinho, Caramente, né? Carinhosamente. A Paolo, carinhosamente, exatamente. Eu trabalhava no Fantástico, eu fui fazer uma matéria, o Pavarotti vinha ao Brasil, então por isso que nós tivemos o privilégio de acompanhá-lo. Em Nova York? Não, ele estava em Los Angeles presidindo o concurso de canto lírico Luciano Pavarotti. Ah. Uma universidade americana e uns milionários lá financiaram um certame, um concurso, deram nome a ele e ele era o juiz máximo e tal. Então, nós da Fantástico tivemos a possibilidade, eu estava com o Paulo Zero, o nosso magnífico cinegrafista, marido da Sônia Brinde, iluminador, um grande profissional. Sim. E tivemos a oportunidade de passar uma tarde inteira ao lado do Pavarotti, assistindo a ele arbitrar lá, julgar a competição. Os cantores, né? Homens e mulheres. E aí depois, então, fizemos uma entrevista. E nessa entrevista ele me ofereceu essa fotografia, esse pôster. E foi muito engraçado porque foi logo depois que o Brasil ganhou a Copa do Mundo nos Estados Unidos. Ganhou numa final com a Itália. Eu sei que ele era apaixonado por futebol. E eu fui gozar ele. Desculpe, vocês são muito bons tenores e tal, mas em matéria de futebol, lamentavelmente. Ele não gostou da piada. Ele disse, não, mas vocês brasileiros precisam mais ganhar a Copa do Mundo do que nós italianos. Nós ganhou. Desagradável. Né? Mas o interessante também é que foi uma conversa muito assim, simpática. Ele é aquela ele a figura que a gente tem de bonachão. Não, ele era um grande chato. Jura? Grande chato. Cri-cri. Um mau hálito insuportável. Jura? Ele passava o concurso inteiro. Mastigando limão e tomando umas garrafinhas de Evian. Água Evian, e aí. Mas mastigando limão, tipo rodela de limão, assim? Ele, não, o limão partido ao meio, ele chupava o limão,
jogava a... O bagaço, enfim, a casca. Bebia água e vinha e cuspia num balde que ficava ao lado dele. E uma coisa meio desagradável. Meio. E... E aí fomos para a entrevista e ele exalava assim um mau hálito insuportável, Horrível, né, Paulo, entrevistar? Parêntese aqui. Pessoas com mau hálito é terrível, né? É, pois é. Eu tenho uma passagem também, mas não vou nem falar, porque é tão chato. Já morreu também, deixa coitadinho. Então, um dia, quem sabe. Mas foi bacana, porque... e é por isso que eu guardo isso e tem também e no que meu que escritório. O que foi o Life with Luciano? Não, isso aqui é o livro. Ah, é o livro dele? Ele fez um post... Ele era marketing puro. Uhum. O Pavarotti era marketing puro. Ele fez um pôster para dar para as pessoas com a capa do livro dele, para você comprar. Ah, ok. E aí depois, no lançamento da excursão Os Três Tenores para o Brasil, eu fui entrevistá-lo de novo. Ele foi lançar Os Três Tenores para vir ao Brasil. Ele, o Carreiras e o Plácido. Plácido Domingo. E de novo eu fui fazer uma matéria com ele, mas aí já em Nova York. Recordei aquela entrevista lá, e aí eu levei a minha filha, a Maria, vamos conhecer o Pavarotti, vamos conhecer o Pavarotti. E aí fizemos essa foto, eu, a Maria e o Pavarotti, que faz parte, modestamente, vou fazer o meu merchan também. Claro. Do meu livro O Quarto Poder. Sim. A última página do meu livro, O Quarto Poder. O último livro, enfim, o livro mais recente seu é O Quarto Poder, não, né? Não, eu já tenho outro depois desse. Já? Já. Qual é o outro? O outro se chama Manual Inútil da Televisão e Outros Bichos Isso. Curiosos. E a última página desse livro, antes dos anexos, é essa foto. Maricota, eu e o Pavarotti. Então eu guardo isso aqui como uma recordação... Não só da minha experiência profissional como jornalista e com a desmistificação desses grandes ídolos, né? Uhum. Você entrevistou essa sua experiência Mick Jagger, Madonna, do país? Madonna outra chata, o Mick Jagger outro chato. Qual foi a celebridade que você achou mais brilhante, interessante, que justificaria, vamos dizer, essa aura de... Eu vou te falar uma coisa, o Plácido Domingo, um homem muito inteligente, muito culto, muito gentil e uma convivência muito agradável. Fiz uma entrevista com ele no Metropolitan Opera House, lá em Nova York, ele fazendo um Lohengrin, se não me engano, e foi uma entrevista adorável, uma figura muito simpática. Já a Madonna é marketing, ela me recebeu porque ela estava lançando um livro, um disco, de um CD de músicas latinas, ela tinha acabado de casar com um cubano. Foi um fracasso retumbante esse CD, na verdade. Olha, eu que sou fã, nem lembrava disso. E ela me recebeu como um favor, né? Aquela coisa, o tempo contado, e chegou, sorriu, acabou, fechou a cara e foi embora. O Mick Jagger vinha fazer uma excursão pelo Brasil, e aí arrumou um jeito de receber a nossa equipe de novo. Eu e Paulo Zero fomos para Seattle, para entrevistar ele, e ele me recebeu com uma certa hostilidade. Aí eu perguntei, por que você não faz plástica? Aí... E ele? Te mandou embora ou ele ignorou? Ignorou. Você não faz plástico. O que você gosta mais como jornalista? É entrevistar, são esses encontros? Ou é escrever essas memórias? Eu gosto, enfim, de tudo. Tudo. TV, apresentar. Tudo. Pode tudo. Pode tudo. E você está agora, quer dizer, além da TV, o blog, o Conversa Fiada, que é um sucesso. No blog eu faço sucesso. Vídeo, faço áudio, faço texto. Direcionado para a política ali, o teu nicho é basicamente a política, política, né? Mas não só, né? Sim. Eu gosto de tudo em jornalismo, eu sou um jornalista fanático e muito feliz com a minha escolha. Eu já nasci jornalista, eu me alfabetizei
desenhando a primeira página dos jornais. Meu pai era jornalista e levava para casa aquelas folhas enormes de diagramação de jornal. E eu desenhava as primeiras páginas do jornal e a minha mãe ia corrigindo, eu assim como a Bebel, ela ia me ensinando a escrever as letras, então eu me alfabetizei desenhando a primeira página de jornal. Nasceu para isso? Ah, ou pelo menos fui feito assim, né? Paulo, vou te agradecer. Muitíssimo obrigado. Foi uma delícia conhecer suas recordações. Muito obrigado. E mais gostoso ainda é saber que tem mais. Na próxima quinta-feira você continua aqui com a gente para acompanhar a segunda parte dessa conversa com Paulo Henrique Amorim no fundo do baú. Até lá, vamos ver o que ele separou pra gente. Obrigada, não deixa de se inscrever, não deixa de curtir o nosso vídeo e compartilha pros seus amigos, pra família, pra todo mundo que pra ouvir aqui, pra conferir essas histórias da vida e da carreira do Paulo Henrique. Até quinta. Então aqui no fundo do baú tem a minha última recordação. Que é isso aqui que eu faço questão de mostrar. Coitado do chapéu. É um Panamá maravilhoso.